Então, amigos do canal do Pescador Solitário, hoje é meu aniversário e a gente veio comemorar. Eu fiz uma chamada ao vivo, tá aí no canal do Pescador Solitário, essa chamada ao vivo. A gente tá aqui, ó, rolando. Parece que a onda lá levou alguns peixes, vermelho e... Isso aqui é uma pitangola aí que o Paraíba pegou de fundo, ó. E tá rolando o que aí de aniversário? Um churras, a sua homenagem. Aniversário meu, aí, de Paraíba, ó. Carninha maravilhosa aí do mestre Didi, ó. Carne na brasa. Feliz aniversário pra mim, pro Paraíba. Deixe seu like, se inscrevam no canal, ó, diretamente do Paraíba, paraíso. Não podia ser diferente o aniversário do Pescador Solitário. Daqui a pouco vai ter a segunda parte em casa, claro. Mas a primeira parte é essa aqui, ó. Churras, amigos e vamos lá. Deixe seu like, se inscrevam no canal. Obrigado, obrigado pela... Tem mostra aí? Obrigado pela companhia de vocês. Obrigado por estar aqui comigo. Vamos ver. Continua a pescaria. O Pescador dos Anjos e o Alex tá lá, né? Do lado de lá. É só pra ver o que tá rolando aqui. Quem sabe, né? Eu acho que vai sair mais peixe ainda, ó. E o churras rolando aqui, ó. Fiquem aí, deixe seu like, se inscrevam no canal. Muito beijo pro canal. Cuidado, não pode. Ali, onde cão, onde cão, onde cão? Ih, ó, saiu o primeirinho de hoje aí, ó. Olha o tamanho desse ovo, ó. Top! Quantas gramas? É, gigzinho, 7 gramas. Camarãozinho laranja. Aí, ó. Top, né? Show. Aí, é eles que estão aí, baby. Paraíba descobriu o peixe. Não afrouxa não, enrola rápido. Calma, Paraíba. Vai pra lá, é pra ali. Vamos não, mãe. Vai grandão, ele fica nervoso. Olha o chinelão. Cadê, pai? Vira aí. Pô, ninguém pegando nada. Paraíba, vai me bota uma linha de fundo, ó. Que é, qual a isca, pô? Sardinha. Bonitão, pargão, ó. Marimbá. Marimbá, né? É. Bota pra cima, Didi, vem. Oi, tô pedindo, tá? Vou ajudar. É o bicheiro. Tô perto aqui. É o bicheiro. Ali, ali, ó. Não, ele já tá ali, já tá ali. Joga, joga a sua linha na água. Elas estão aí, Didi. Bota pra cima, Didi. Ô, brabo, tá indo pra pedra, Didi. Bota pra cima. Fala feliz aniversário, Didi, pra mim. Feliz aniversário, John. Ah! Parabéns pra você, John. Pra... Aí bateu também, ah. Caramba. Pra mim, pro Paraíba. Tem muita. Tem muita. Joga a linha, John. Virou festa. Virou festa, John. Xerelite. Graçainha. Bicuda! Ai! É muito peixe pro canal! Outra bicuda! É muita bicuda, Joe! Aí, Thiago, aí, Thiago! Aí, mostra aqui, mostra aqui, Joe! Vira pra cá, joga aí! Mostra o jig na boca dela aí! Aí, ó, tá com fome. Calma aí, gente, que eu vou filmar o teu aí. Ela tá com fome do gig, hein? Aí, ó. Show de bola, Alex. Pegou lá pra cima da pedra, cara. Cadê? Aí, a isca viva aqui, ó. A isca viva aqui, ó. Tá grande isso aí, Joe. Tá ótima. Mostra aí, Didi. Aí, Joe. Feliz aniversário. Essa é pra você. Caramba, Thiago.
Didi, vem pro meu mundo, Didi. Solitário aí, tirando o primeiro peixinho do dia. Deve ser um olho de cão ou um cioba. Ah, ali, ali, ó. Ali, ó. De lado. Olha, está vivo ali, ó. Olha, está vivo. Ele pesou. Perelete. Pesou porque ficou de lado aí. Ó. Vem pro meu mundo e hoje, hoje, é um dia especial, hein? É meu aniversário, hein? Uhul. Vou botar peixe pra cima, hein? Aê. Tava pesado porque pegou de lado aqui, ó. Parabéns. Como é que ele pega no metalzinho, ó. Estreou o metal. Ó, em homenagem ao meu aniversário, os peixes vão pra vida, hein? Ó. Ah. Aí. Aí. Tá pequeno, bicho. Tá pra direita. Tá pra direita. Tá. Bonita. Aqui não ligou não, ó. Deixa aqui. Bota pra cima. Aí, que isso, cara? Mostra aí, Alex. Ó. A bicha aí, ó. Então aí, cara. Mete linha na água aí. Agora é hora. Aí. Alex, o brabo, ó. Ó. Tamanho da agulha aí, ó. Parabéns, Alex. Valeu. Tem ela aí, ó. A porta. É muita bicuda! É muita bicuda pro canal! Feliz aniversário pra mim! Pro Paraíba também! Pode chamar da bicuda! Tô pra fora! Olha lá! Uhul! É que vem de lado, cara. Quando pega assim, aí é muita bicuda pro canal, ó. Agulha, agulha. Isso aqui não é bicuda, não. É agulha. Olha lá. Tá batendo lá do Paraíba. Tá tudo aqui. Muita agulha, né? Já tem grande, vai pegar mais um. Vamos pegar mais um. Tem muita, cara. Nada aí, a câmera, Thiago. É, joga pra lá. Pra fora, pra fora. Pra fora, tá pra fora. Isso aí, Alex, bateu, ó. Pra lá assim, ó. Elas estão aqui, hein? Pode botar a rapaz boiada que tá passando. Pode botar a plug que vai pegar. Tá boiada aqui, ó. Posso botar tudo. Vai. Eles chegaram! Cadê o soltou? Camarão! Pô, tô só jogando, filhão! Só cuidado com a câmera aí, viu? Ô, oh, bateu, soltou! Puta que pariu! Camarão, firmada firme! Camarão tá batendo, soltando, mano! Tá aqui, cara! Joga pra fora aqui, ó! Ela não tá colada aí na parede, não! Bota o jig, Thiago! Camarão! A tocha não vai bater mesmo, não. Pra fora, vem pra cá, ó. Aqui, ó. Bota um vinho mais ou menos igual esse aqui, Thiago, ó. Joga aqui, ó. Ó, ficou. Pra eita, fora, Didi. Tá ligado? Tá ligado aqui? Fora, Didi. No metal. Tá ligado? Aí, Thiago. Tá ligado, tá ligado. O metal tá batendo. Pra fora, Joe! Vem pro meu mundo! Olha o tamanho da cepa! Uhul! Vem, a gente mete o metal na água, Thiago! Tamanho do agulhão! Joga pra dentro, cara! Tá pra fora! E aqui? Olha a água, olha a água! Não vai embora não! Vem pro meu mundo! Vem pro meu mundo! Feliz aniversário! Aniversário do solitário, ó! É muita agulha pro canal, ó! Mete na água, Thiago! Metal! Solitário na briga aí, ó! Metal jig! Bota pra cima, solitário! É elas! É elas! Voltou. Saiu aqui! Saiu? Saiu aqui, ó. Escapuliu.
É ela, bicuda, cara. Solitário, o bicho vai pegar hoje, hein, ó. Olha aí, cara. Ah! Cortou ele ali. Cortou. Cortou. Levou tudo. Tão aí. Cortou não. Ah! Essa aqui, aí! Vai pegar, cara! Diminui a velocidade, estão ali! Então, amigos do canal do Pescador Solitário, hoje é meu aniversário, mas parece que o amigo Paraíba aqui ganhou um prêmio. Porque ele jogou uma linha de fundo, não tava batendo mais nada aqui, aí me chamaram correndo. Aí eu tô voltando aqui. Que isso aí? É, rapaz. Ninguém pode falar da linha de fundo não, hein? A gente batendo linha aqui, pegando agulha e vem o... E vem meu amigo Paraíba aqui, ó. Paraíba, chega para ali. Vem meu amigo Paraíba aqui, joga uma linha de fundo e olha o que que acontece. Olha o que que acontece. Bateu o recorde, hein? Que é isso aí, Paraíba? É um olete. Eita! Aí, ó. Caraca, mané. Solta o bichão aí pra ele ver que tá vivo. Show! Aí, ó. Acabou de pegar aí, ó. Acabou de pegar. Parabéns, Paraíba aí. Show de bola. Engraçado, na linha de fundo. É. Linha de fundo, hein? E a gente batendo isca aqui, ele não entra. Aí entra na linha de fundo, ó. Carnadinho sardinha. Levanta ele de novo aí, Paraíba. Levanta ele de novo. Esse lado aqui pra ele ver. Fazer uma foto bacana contigo. Parabéns, cara. Aí. Pior que ele é insistente na linha de fundo. Que isca, pai? Fala aí. Sardinha. Isca de sardinha? Filé de sardinha. Filé de sardinha. Rapaz. Tamanho do olhete aí, ó. Ó. Paraíba é brabo mesmo, cara. Show. Parabéns. Aí. Rapaziada aí, ó. Que fala sempre na linha de... A gente jogou tudo que é artificial aqui. Brincando nos agulhão, já vai começar o churras lá do de aniversário aí. E bate um bicho desse aí, ó. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Paraíba também. É Big? É Big. É Big. É Big. É Big. É hora. É hora. É hora. É hora. É hora. É hora. É hora.
Obrigado, obrigado, meus amigos, ó. Até a próxima pescaria. Amizade, pescaria. Valeu, Didi, Alex, Thiago, pescador dos anjos. Até a próxima. Paraíba, tentando pegar mais alguma coisa ali. Até a próxima. E assim a gente se despede aqui dessa pescaria de aniversário. Aniversário do pescador solitário. Ó, muito peixe pro canal. Que Deus abençoe a todos vocês. Até a próxima pescaria. Até a próxima.